Olá pessoal, eu estou aqui no mercado Senhora Santana, aqui do centro de Juazeiro do Norte. Outro mercado bacana, que tem muitas variedades, frutas, verduras. E do lado aqui tem um grande box, né, que vende muitas confecções, vende de tudo um pouco também nessa localidade, pessoal. Como aqui, olha, tem uma lojinha de pássaro também do lado. E eu vou fazer um tour, pessoal, mostrando aqui pra vocês, né, aqui dessa feira bacana de Juazeiro, pessoal. Vamos girando aqui desse mercado aqui, onde eu já mostrei que passou por uma reforma, pessoal, né? Muito bacana. Opa, bom? Olha o passarinho no ombro, né? Olha, pessoal, o passarinho aqui no ombro, ó, bem mansinho. Aqui direto da feira. Vamos girando, pessoal, mostrando aqui pra vocês. Aí é. E vamos girando, pessoal, mostrando aqui pra vocês, né? Essa feira bacana aqui de Juazeiro do Norte. Mercado Senhora Santana. Aqui é uma rua bem estreita, né, pessoal? Vocês podem ver. A gente vai mostrando aqui as feiras de nossa cidade, né? E tem muitas, bastante. Como a cidade é grande, né, também. Aí sempre tem que ter vários lugares, senão, né, fica muito lotado aqui todas as regiões. Opa, tá bom? Olha só. Feira aqui é fartura, pessoal. Tem de tudo um pouco aqui. Vamos girando, mostrando aqui. Aqui, pessoal, fica bem próximo também, né? Aqui da praça da prefeitura. A gente vai girando, mostrando com detalhes. Aqui as feiras da nossa cidade, né? Aqui também, pessoal, fica bem próximo da igreja dos Salesianos, né? A gente vai mostrando aqui as feiras da nossa cidade. E aqui, olha só, bom dia! Primeira? Aqui a macaxeira tá no ponto, né? Primeira. Tá de quanto aqui? Ó, apenas R$3, pessoal, aqui, ó. Tem um feijãozinho verde. Tá de quanto? Tá de quanto, pacote? R$5, ó. Tem a goiaba graúda também, ó. Aqui tá ali R$4, olha só que bacana, pessoal. Aqui é fartura, né? Que é desboiando também na hora, olha. É fresquinho, né? Vamos girando, mostrando aqui no mercado Senhora Santana. Então valeu, viu? Boas vendas. Vamos girando, pessoal. Ali tem umas esquinas comerciais também, né? E ali logo no fundo, pessoal, já fica a igreja dos franciscanos, né? Olha só. Logo aqui nessa parte. Uns 2 minutinhos andando, chega lá. A gente vai agora em direção, né, ao mercado Senhora Santana. Que é o grande box, né? Onde tem muita variedade. Por lá também. Aqui que passou por uma reforma, né? Ficou bacana. Ficou bacana demais aqui. Vamos descendo, pessoal, hoje que é dia 19, né, de abril de 2022. Olha só que bacana. Aí nessa parte, onde tem algumas boxes de carnes, né, aí mais lá pro fundo vai mudando a variedade de mercadorias, né, pessoal. Aqui já tem alguns boxes, né? Vende as carnes, bovina, suína e muito mais. Muito bacana. Opa, tudo bom? Tá de quanto essa aqui? Daí tá de 30. Aí, pessoal, R$30. Vamos mostrar aqui os preços. Tem suína e tem bovina também? Olha só. R$20. Olha só, pessoal, vamos mostrando. Então, boas vendas, viu? Aqui o preço de algumas carnes, né? Aqui é bem grande o box, ó. Coberto, né? Aqui já é a parte das carnes, né, pessoal? Aí mais lá na frente vai aumentando a variedade de barraquinhas, né? De boxes. E vamos girando, pessoal, mostrando aqui pra vocês. Opa, tudo bom?
Olha só, pessoal, vai montando a variedade, né? De joias, bijuterias. E aqui a gente segue mostrando pra vocês, né, aqui o mercado Senhora Santana. Tá fazendo repórter aqui? Bom dia. Bom dia. Olha só, pessoal, muita variedade, né, por aqui. Confecções, né? Agora tá cedo, né, pessoal? A gente tem muitas lojas abrindo por aqui ainda, né? Então a gente vai mostrando aqui pra vocês. Olha só que bacana, né? Muita variedade mesmo, né? Aqui, ó, já fica também uma parte daqui do mercado, né? Onde tem grande variedade. E bem aqui subindo, pessoal, já fica a rua São Pedro, né? Nessa rua cruzando, olha. Bem fácil de localizar. A rua São Pedro, logo ali na frente. E aqui é uma das entradas, né, do grande mercado central. Onde tem grande variedade, né? Olha só. Muitos alumínios, peças, né? Vamos conferindo aqui ainda por dentro, né, do Mercado Senhora Santana. Nesse dia 19 de abril, pessoal. Aqui tem muitas confecções, né? Olha só que bacana, muitas variedades, né? Ó, aqui tem muitos boxes fechados, né, pessoal? Oportunidade para quem quer montar o seu negócio, né? Ainda se encontra aqui alguns boxes fechados, né? E a gente vai seguindo logo ali na frente, né? Carro São Pedro, aqui de principal rua comercial, né, aqui de Juazeiro do Norte. Aqui tem umas lojas bem bacanas, pessoal, aqui olha, tem essa loja aqui de móveis, cadeiras, né, para escritório, como também diversas lojas de bicicleta, vende peças de bicicleta, vende a bicicleta completa, né, e são essas lojas já aqui na frente, como aqui, né, olha, a gente vai seguir até lá, pra mostrar que essa lojinha verde aqui é a Caiá, loja bacana, onde vende muitas bicicletas, né, aqui. Sou eu, tudo bom? Tudo bom? Tudo bom? Sou de Petrolina. Petrolina? É, João Carlos. Ih, cidade boa. Aí tá, tá visitando aqui Juazeiro? É, que minha esposa mora aqui, minha esposa é daqui. É? Aí na cidade de Petrolina, aí ela veio visitar a família dela, aí eu vi. Que bom. Dá proveito bastante, viu? Mas nós sempre olha, seu. Muito obrigado, viu? Então, um grande abraço, viu? Valeu. É um inscrito do canal. Bacana demais encontrar. É, pessoal, e lá na frente tem mais lojas, né? Aqui tem a Livraria Colegial, uma lojinha que vende muito material, assim, de material escolar, né? De variedade. E aqui tem muitas lojas, a gente se encontra fechadas, né? Olha só. Muitas lojas ainda fechadas aqui, porque tá cedo de manhã, né? Começou agora o dia, as lojas vão abrindo ainda. Mas mesmo assim, né? Vocês vão vendo aqui essa parte aqui do centro de Juazeiro, né? Mais acima, um pouco acima aqui da praça da prefeitura, né? E aqui é bacana também conferir o comércio nessa localidade. Muitas lojinhas de couro, sandália de couro, né? Por aqui. E vamos girando, mostrando aqui pra vocês. Esse mercado, pessoal, que é bem grande, ó. Inclusive, tava passando por uma reforma, né, olha. Tem muito a crescer ainda, né, o tanto de espaço. O mercado grande ainda, se passar por uma reforma, vai ficar bacana, viu? E a gente vai girando, mostrando aqui pra vocês essa parte aqui do comércio de Juazeiro, né? Descendo aqui, bem pertinho, já é a prefeitura, a praça da prefeitura, né? E descendo mais embaixo, logo lá embaixo, a Praça Padre Cícero. Então aqui a gente conferiu um pouco, né, dessa localidade bacana aqui de Juazeiro, né? E vale a pena conferir, pessoal, que
todas as ruas comerciais de Juazeiro tem muita novidade, muitas lojas bacanas, né? Pra você conferir. E olha só, aqui descendo, você vai direto lá na igreja, né? Dos Salesianos. A gente vai descendo mais um pouco, né? Mostrando aqui nessas partes, né? Essas lojinhas aqui do box. Tem muita variedade também. Olha só. E aqui é assim, pessoal, né? Vários cantos de Juazeiro tem loja. Por isso que o comércio é tão forte aqui, né? Na cidade de Juazeiro. Por conta disso, né? E aqui é uma lojinha bacana, pessoal. Olha só. Móvelzinho de madeira, muito bonito. No lado aqui do mercado Senhora Santana. Muito bacana mesmo, olha só que bacana. Uma estantezinha, né? Muito bonito mesmo aqui. Tá sem um vendedor aqui, você vai perguntar os preços. Mas é que a gente vai mostrando, né? E uma lojinha de pássaro, pessoal, também aqui do lado, né? Muito bacana, olha. Muita variedade de lojas aqui, né? E aqui, lojinha de variedade, né? Bacana também. A gente vai girando. Bom dia, tudo bom? É muita variedade, né? Aqui, olha só que bacana, pessoal. Tem textos, né? Muito bacana. Esse textozinho maior é quanto? Tem 5 reais. 5, né? Isso. Olha só, pessoal, que bacana. Muitas panelas de barro, muito bonito, olha só as peças. Tem um pote. Aquele potezinho é quanto mais ou menos? Aquele lá de cima. Esse menorzinho fica 25, maior 28. 25 e 28, olha, tá que bacana, pessoal. Muita variedade mesmo. Se entrar, fica gostoso. Com licença, hein? Foi. Olha só. Panelas de barro. Esse potinho de 28, muito bonito, pessoal. Aqui do lado, né, do mercado de Senhora Santana. Tem esses blocos bacana, né? A pecinha de 5 reais, olha. Muito bacana. E aqui no mercado Senhora Santana a gente vai mostrando a variedade, né, pessoal, de mercadorias aqui no centro de Juazeiro do Norte. Onde tem muitas plantinhas também aqui, olha só que bacana. Tem cacto. Muito bacana mesmo. Então obrigado, viu? Nada, e boas vendas. Trabalho. Obrigado. Vamos girando, pessoal, mostrando aqui, olha só. Já voltamos aqui na feira, né? Fazendo um giro aqui no quarteirão desse grande mercado. E as frutas bem bonitas, né, pessoal? Bem graúda. E vale a pena passar aqui nessa localidade e conferir o comércio dessa parte do centro, pessoal. Então é isso, pessoal, a gente fez um tour, né, no mercado Senhora Santana, em Juazeiro do Norte, um local sempre muita mercadoria, né, tem uns blocos muito grandes que vende muita variedade também, vale a pena conferir. Se você gostou, deixa aquele like, deixa o nosso canal e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, um abraço a todos.